Meu, e não tem maneira mais legal de começar esse vídeo com o depoimento do Otávio Leite, ele escreveu aqui há seis minutos, eu recebi a notificação enquanto estava gravando aqui ah, essa, essa parte do vídeo, e eu falei, puta, eu tenho que parar, né, cara, porque é muito legal e vocês vão, vão é, ouvir né, de mim um depoimento que é de um outro colega de vocês, meu. Entendeu? Olha aqui, ele falou assim... Muito pertinente seu vídeo para alertar as pessoas. Sou uma prova desse propósito. Quando comecei a fotografar profissionalmente há 12 anos, minha primeira câmera foi uma câmera Nikon D7000. No início tinha esse lance de equipamentite. Três ou quatro anos mais tarde, comprei uma Full Frame D8, D800. À medida que o tempo foi passando, ficava desesperado para um upgrade do equipamento. Achei melhor fazer um upgrade do meu conhecimento. Fiz inúmeros cursos para apurar o conhecimento técnico e comecei a fotografar muito. Encurtando a história, hoje sou um generalista e faço fotografias incríveis com a velha D7000. A maior lição que aprendi, não é o pincel que tem que mudar, mas o pintor. Abraços e sucesso. Puto, Otávio, obrigado, cara, obrigado. O teu comentário é o único que eu ainda não respondi. Quando eu recebi a notificação, eu falei, ah, deixa eu ir lá aproveitar. E fazer uma pausa aqui responder para não deixar nada pendurado. E tenho que fazer para você um grande, enorme, gigantesco agradecimento por ter deixado essa, esse depoimento, que vai ajudar muito naquilo que eu tenho que falar daqui para frente, tá bom? Um super abraço aí, é nós, estamos junto na EFOPRO, meu. Obrigado aí pela tua presença nesse projeto. Olha, eu não podia deixar de dar um destaque muito grande a essa mensagem que eu recebi do Daine Carvalho, e aí, puta, cara, assim, foi muito legal ter chegado a essa, essa mensagem pelo WhatsApp. Eu acho que pode ser, inclusive, é, talvez a parte mais importante desse vídeo, sabe? Porque a técnica a gente aprende, mas essa dedicação e esse formato do teu pensamento vai te levar longe. Vai por mim, eu vou provar nesse vídeo que isso é verdade. Então, eu resolvi colocar, inclusive, é, logo depois né, do comentário do Otávio, porque, meu, faz todo sentido. É, com isso, nós três estamos ajudando as pessoas que têm o equipamento e que lutaram tanto, sabe, para conseguir. Então, eu faço questão de ler e dar esse espaço para o Daine. E, meu, entre em contato comigo, cara, entendeu? Sempre que você tiver alguma dúvida, não se preocupa, sabe? Eu já né já, eu já aprendi é, com grandes mestres, devo muito a algumas pessoas quando eu estava nessa fase aí é, que você se encontra. Então faço absoluta questão de deixar o espaço livre. Não acho que você está me incomodando. Ao contrário, isso, isso acaba até é, me ajudando nos meus vídeos, beleza? Então vou ler aqui. Olá Fernando, sou Daine Carvalho e antes de tudo quero te agradecer e parabenizar pela disposição em compartilhar conteúdo de grande valia na internet. Estou me dedicando à arte da fotografia e preciso da sua ajuda. Primeiramente gostaria de adquirir seus e-books, pois acredito e pretendo fazer uma fotometria decente. Sou natural de Goiânia, tenho 33 anos e apaixonado pelas artes em geral. Atualmente ganho grana como entregador em uma motocicleta e há três anos venho comprando meus equipamentos fotográficos. Primeiro foi a câmera, uma singela T5i, usada com as lentes do kit. E um Flash Youngnu 568 x 2 Deixa eu só fazer uma pausa aqui. Não tem nada de singelo, sabe? Não tem essa coisa de câmera de entrada. Sabe? Isso é um discurso que não me convence e que eu nunca, na verdade, levei a sério. Então ela não é singela. Ela é potente, meu. Entendeu? E é o seguinte, você vai ver no vídeo, Daini, que essa tua câmera é mais potente do que a câmera que eu usei para fazer esse, esse trabalho. Beleza? Então, vou continuar aqui. Logo, adquirir uma lente 24mm, um fotômetro Sekonic L308XU, que é maravilhoso. Puta, você afina. É como se fosse uma orquestra. Então, você, na verdade, é um exemplo daquilo que eu acho que as pessoas deviam fazer. Entendeu? Investir num fotômetro para poder criar aí uma diferença. E, e quem, quem usa fotômetro sabe do que eu estou falando. Né? Eu não me interesso em ficar é, batendo boca e batendo tambor aí para os fotometrofóbicos, né? essa malucada aí que não sabe do que fala. Uh, e fui pedindo coisas pequenas da China, tipo mochila, kit de limpeza filtro polarizador, cartão cinza, grampos, fundo fotográfico branco e preto, softbox rebatedor, sombrinha, tripés pilhas, alguns modificadores de luz para flash como snoot, difusor colmeia, softbox, gés coloridos, pedi também outro flash Yangnu 568 e um conjunto de rádio flash Yangnu 622, que estão para chegar foram longos meses de ansiedade e economia para chegar Cada item, e com isso em mão, sei que preciso de instrução para seguir firme e adiante, pois quero entrar pela fotografia de alimentos, sendo que já trabalhei muito como auxiliar de cozinha. Sei também da necessidade da área em ter boas fotos, principalmente nessa época de alimentação delivery, além do meu apreço pela arte culinária. Peço desculpas pelo português sem regras, meu. É, não tem que pedir desculpa porque isso aqui está muito, muito legal, sabe, de ser lido. E a exibição de equipamento foi apenas para te dar uma ideia do meu material. Agradeço por ler um pouco da minha história. Puta cara, é assim, é tipo, eu te aplaudo com meu coração, entendeu? Porque você é, passa para mim ou dá nenhuma uma força, cara, que é dos vencedores, entendeu? E uma cultura da arte culinária que faz toda a diferença para essa lagartixada aí que fica vendendo ilusão e que nem sabe, nunca entrou numa cozinha. Então você é um candidato a dar certo. Beleza? É assim, meu, muito obrigado. Eu vou responder depois depois para você, mas fiz questão de dar esse destaque e colocar te avisar depois para te motivar. Muito, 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 muito obrigado. Sucesso para você, meu irmão. É muito bom fazer justiça num mundo tão injusto, sabe? Que virou esse o um mundo da informação. Né, que acaba virando o um mundo da desinformação. Eu não tenho absolutamente nada contra esses canais onde fica aparecendo é, sei lá, nome de loja ou que a, o próprio youtuber é, vai falando. Enfim, eu acho que é uma maneira que essas pessoas encontraram, aliás, a única de faturar alguma coisa na fotografia. Mas não na fotografia profissional, no dia a dia. Com raras exceções, você encontra gente que trabalha e que vem aqui no YouTube ensinar, ou vender os cursos, não importa. Mas o discurso não pode estar tá minimamente é, desvinculado do comportamento ético, sabe? De você falar para as pessoas que te seguem aquilo que é verdadeiro. Porque essas pessoas ou são ignorantes completas e, e acham, acreditam mesmo, que o, que o equipamentismo é aquilo que vai levar você para o sucesso embora eles nunca tenham experimentado isso ou é um comportamento que em algumas situações pode liberar o o criminoso sabe parece que eu estou falando uma coisa muito absurda mas é exatamente isso porque se você engana as pessoas é, conscientemente né você está incorrendo num crime Percebe? Existem várias, várias cláusulas aí do direito que classificam isso, né? que defendem as pessoas desse tipo de, de propaganda enganosa. Tem que tomar muito cuidado com aquilo que você fala, porque eu acho que a, a informação, tudo aquilo que você passa para as pessoas, tem que ter algum critério, né? algum critério no mínimo humanista, para ver se aquilo que você fala não está sendo bom só para você entendeu? E que se for dos outros, velho, entendeu? Eu quero mais é saber do meu. Vou dar um exemplo. Você não pode chegar num cinema e gritar fogo, fogo se não houver um incêndio. Porque você pode até passar essa informação, achando que aquilo ali é uma brincadeira, mas pode ser que aconteça alguma situação de pânico que mate alguma pessoa, que machuque, que venha a ferir alguma criança. É exatamente isso que acontece quando essas pessoas jogam essa informação é, é um incêndio que não existe, porque eu vou mostrar, assim como tenho mostrado durante anos no canal, que a câmera não comanda o resultado do teu trabalho. Né? Acredita quem quiser, tem gente que é terraplanista meu. não tem jeito. Entendeu? E que às vezes vem querer detonar alguns comentários toscos, enfim. Mas tem gente que fala: Puta Bagnola, que legal, velho. Eu tô com a minha SL3 aqui, tô tão feliz. Porque na gastronomia você não precisa mais do que uma SL3. Até com a 20D, como eu já mostrei, eu fiz durante muitos anos os trabalhos para os melhores chefes. No momento em que eu era mais é, cobrado a pressão era muito grande, porque eu tinha acabado de chegar em Portugal. E é isso que me irrita, e na verdade esse canal aqui é a minha válvula de escape e a forma de eu multiplicar a minha, a minha indignação, trazendo para você uma informação que é fidedigna, uma coisa que desvincula o equipamento do teu sucesso. Percebe que é uma coisa que eu experimentei, porque eu venho desde o, da passagem do analógico para o digital. Eu vivi isso profissionalmente, fazendo publicidade meu. Eu estou nessa estrada há um puta tempo. Então escuta o que eu tenho para te falar. Não vende ainda a tua câmera. Então de vez em quando eu, eu uso toda essa magia desse pixel vintage para trazer é, uma suavidade na pele que eu só consigo com essa câmera cropada. Então o que eu tenho para trazer para você hoje nesse vídeo é um extintor de incêndio para apagar, sabe, todo esse fogaréu que às vezes você acaba em, é, tornando a tua vida só porque acredita em gente que vincula o sucesso ao equipamento, beleza? Você tem que, que escolher o nicho que o teu equipamento consegue ter uma resposta é, favorável, uma resposta profissional. E existem vários deles que você consegue atender com acropada, como eu mostro no meu portfólio. Então, se você acha que isso que eu falei faz sentido, me escuta, segue o vídeo aí que vai, vai te ajudar bastante. Tua família vai ficar feliz, saber que você não vai ter que tirar dinheiro da poupança, entendeu? Para tentar alimentar esse sonho que você tem de ser feliz, tá bom? Vamos lá, vamos seguir comigo aqui. E... Amigo da Efo Pro, e aí, tudo bem? Mais uma semana. Eu tô super feliz e agradecido pelos comentários que vocês têm mandado pelo WhatsApp ou por aqui. Ontem eu consegui responder todos como oficialmente, né? Após o dia 15 de julho, as, a, as férias, as minhas pelo menos, né? Começam... É, então eu falei: meu, agora vai, vou ter um período de dedicação plena ao canal, de um contato mais estreito com você, me dedicar mais ao serviço de consultoria, de mentoria, porque agora realmente estou mais disponível. Uma coisa que eu aprendi aqui na Europa é que as pessoas levam as férias muito a sério. Então você não tem trabalho, meu, esquece, o pessoal está querendo mesmo ir para a praia. E, enfim, né, porque o verão aqui é muito marcado. Então as pessoas, meu, saem do país ou fazem turismo interno e você nem tenta falar em trabalho porque não vai rolar. Isso é muito bom. né Você é, na verdade tem um tempo para é, se dedicar, né, no caso eu, para me dedicar aos projetos paralelos, né, aqueles que são é, enfim paralelos à profissão vamos colocar dessa maneira que o canal é, faz parte desse dessa lista né, de importâncias que eu tenho então assim estou reestruturando aqui toda a distribuição do estúdio porque eu quero me dedicar aos retratos é um projeto novo é um projeto que eu sempre quis fazer estou uh, pensando em voltar a fotografar em analógico e passou a ser um período muito importante porque é quando eu reestruturo tudo aquilo que eu fiz para ter novos negócios, enfim, porque a concorrência ela existe, né? A inovação é super importante. Então você quando detém o conhecimento, puta, é muito bom, é muito bom quando você é, tem domínio da fotometria, quando você consegue estabelecer um ritmo de trabalho e principalmente de workflow que não fique dias editando um trabalho então, essa, essa, essas modificações, elas acabam acontecendo sempre nesse período de férias onde eu me dedico ao meu negócio. Eu tiro férias do mercado, mas aproveito para ir à praia, andar de bike, né? Eu moro a 10 minutos da praia de bike. Eu vou me dedicar muito mais às mentorias, né? Porque eu não tenho muito tempo durante o período normal. Então, você que tem interesse em fazer mentoria, eu vou é, abrir agora, né, nessas férias, um espaço um pouco maior. Eu vou estar muito mais disponível. Então consigo ter mais de dois mentorandos que é aquilo que eu tenho no período normal de trabalho. Mais do que dois para mim é impossível. Então consultoria, sabe? Eu acho que esse é um período também bom para você. Eu já refiz, é, assim, o cálculo dos preços. Eu, enfim, adaptei a realidade do Brasil e aí estou pensando em escrever mais um livro, então eu vou aproveitar mesmo esse período para bombar é, essa parte de marketing e toda essa estrutura de comunicação que eu tenho para o outro período. Então é o seguinte, é, uma das coisas que eu, é, sim, na verdade me orgulho mesmo, sabe, de estar tá defendendo sempre, desde o começo do canal, é que não é o teu equipamento que vai fazer o teu sucesso embora você durante esses anos todos que acompanha o YouTube você vê que os equipamentistas defendem isso né tem uma é, uma visão completamente equivocada então eu estava pensando assim eu falei cara eu vou bater forte já tinha prometido isso que eu ia trazer para você uma uma sessão com uma com a Catarina que é dona uma fisioterapeuta dona de um spa e que meu morou na Suíça morou em Dubai enfim e aí eu falei cara eu vou fazer com a 20D não para provocar os equipamentistas mas para mostrar para você que a grande vantagem da 20D e a minha escolha não é uma escolha louca né uma escolha feita só para enfim numa, numa mentalidade vingativa aí para provar que alguma coisa para os outros não ao contrário eu vou mostrar para você que tem uma altíssima qualidade. Você vai ver que está havendo um retorno né, de, da, é, das empresas é, na busca dessa linguagem que era entre analógico e digital. Que para mim é uma das fases mais lindas da fotografia. Entendeu? Porque é o nascimento do digital depois né, o, enfim no momento em que a fotografia é, analógica estava no nível altíssimo então houve um, um momento onde as duas, as duas linguagens conviveram e o resultado disso em termos de pixel ela é, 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 muito, é muito reconhecível entendeu e você vai ganhar essa cultura. Eu escolhi inclusive essa camisa que eu ganhei do meu amigo Cláudio Castanhola, que também já viveu nos Estados Unidos, entende muito de impressão, é um fotógrafo maravilhoso que vive em Lisboa. Né? E nós nos encontramos aqui no Porto uma vez e ele me deu essa camisa que ele trouxe de lá dos Estados Unidos. E aí eu fico pensando o seguinte, se eu te der uma Harley Davidson, você vai falar, pô, que puta moto velha, eu não vou andar nesse negócio não vai fazer, né? Não vai, não vai fazer isso, não vai nem passar pela tua cabeça, até porque esse aspecto vintage ele faz todo sentido, né? Quando você senta numa Harley, você, é, meu, é, é, acaba sendo envolvido por uma beleza, por um charme, por uma cultura, por uma história que valoriza, né, Muito aquilo que é o produto motocicleta, beleza? Eu acho que tem tudo a ver com a com essa comparação né, das R, né? R isso, R aquilo, uh, enfim, e as DSLR. O, a minha opinião, e assim já falei isso com algumas pessoas, é o seguinte, as indústrias de, de uh, câmeras fotográficas elas chegaram num ponto tão alto em qualidade onde uma DSLR entendeu, tem 32 megapixels sabe como a 5 D Mark IV com uma qualidade ótica desenvolvida com meu assim com faz, fazendo vídeo em 4K então chegou no momento de estagnação e aí eles tinham que inventar alguma coisa para mostrar para você que se você tivesse uma Harley Davidson como essa ah, você não tinha entendeu você não tinha nenhum futuro enquanto fotógrafo vem essa, esse monte de zombies do YouTube que são patrocinados por essas, por essas grandes marcas e que também entram nessa nessa desinformação né? você acaba entrando nisso e gasta sem precisar. Nesses últimos três vídeos eu mostrei para você trabalhos super recentes na área da gastronomia de drink com é, fazendo stop motion é, meu que mais arquitetura de interior com flash painting com uma 6D e com uma 1740 é, f4 e você viu o resultado né assim foram sei lá pelo menos acho que 5 horas por aí de workshop gratuito 110 porque eu também no trabalho aprendi muita coisa e acabei é, trazendo para você uma informação que para quem ainda não vendeu a DSLR, mostra que você tem uma Harley Davidson. Mostra que, meu, tá com falta de componente, sabe? Porque as pessoas começaram a comprar por causa da alta tecnologia e assim muitos youtubers aí falaram falaram disso e eu também no vídeo passado, e aí quem tem algum problema de manutenção ou mesmo de encomenda de, dessas novas câmeras mirrorless meu tá fudido percebe então a DSLR começou a voltar né, ao mercado ou para quem teve a sorte nem chegou a sair né do, do da, da da mochila Em alguns casos, né, pessoas que me ligam, tem até equipamento muito mais novo do que a 6D que eu uso. Mas, meu, eu uso e obtenho resultados fantásticos. As fábricas estão adorando, mas você não precisava ter vendido, porque a falta de estrutura da, nos componentes resultou nesse momento na volta da valorização das DSLR. Então, eu não vendi, eu só faturei. Eu enchi o meu caixa e a minha missão é vir aqui e mostrar para você que isso é verdade. Mostrar resultado recente, sabe? É não ter tempo de fazer vídeo toda semana é um bom sinal para. Se eu tivesse aqui vídeo todas as semanas, dois ou três vídeos, você sabia que eu era um YouTuber e que meu o que eu falar sobre a profissão, na verdade, aquilo ali não vale bosta nenhuma. Beleza? Então, na medida em que esse vídeo for desenrolando, a partir de agora, eu vou inserindo algumas informações que vão realmente te ajudar. Foram três vídeos muito práticos, muito técnicos, só prática mesmo. E nesse aqui eu vou passar para você uma cultura técnica, uma cultura de mercado e principalmente uma cultura de marketing que vai te ajudar muito, beleza? Então, roda a vinheta aí, vamos lá que é nós. E no vídeo de hoje eu quero mostrar para você o sistema de iluminação que é feito com aquelas placas de isopor, sabe que eu inventei para substituir aquelas tapadeiras, né? Que são tão pesadas. Eu já é, utilizo isso há muitos anos. Você coloca num cantinho, enfim, é, é mesmo top e custa barato, né? Como eu já mostrei, que é um, uma solução para você que tem um estúdio é, pequeno ou mesmo um estúdio grande, você coloca tudo encostadinho na parede. Puta, isso pode virar um biombo se uma cliente quer se trocar. É muito versátil. E eu montei no, no programa né, de simulação 3D, é, tudo com muito, com muito cuidado para que você consiga fazer essa luz que é primeiro baseada na Small Source, Big Source. Que é isso? É, você pega flash portátil que é uma fonte pequena de grande contraste e você transforma n'uma big source ou seja n'uma fonte que fica próxima da modelo e que por isso tem um contraste muito baixinho em vários vídeos eu falo isso quanto mais próxima a fonte estiver da sua modelo ou do seu modelo menor é o contraste as pessoas acham estranho, mas é só você pensar na luz do sol, que é uma fonte praticamente pontiforme, vista daqui, né, em forma de ponto, e que tem um contraste gigante. Né? Você põe uma parede branca e é uma modelo iluminada no sol, a sombra meu, está lá numa zona 1, um, zona, às vezes até numa zona 0, se o fundo for, for escuro, entendeu? Então, essa, essa é um, uma, uma maneira de mostrar para você... É, de, de uma forma muito clara, como eu pensei na iluminação. E outra dica muito importante é o seguinte: sempre que eu vou fazer uma iluminação, eu pressuponho que pode haver alguma mudança. E para que eu não tenha que refazer essa iluminação, eu crio um sistema que eu posso ir variando completamente o tipo de iluminação em função daquilo que vai aparecendo durante o trabalho. Então nesse especificamente eu tenho o retrato corporativo, eu tenho uma foto de modelo, né? Porque a Catarina é, é muito bonita. Então é, era um trabalho de, de, desse do serviço dela de fisioterapeuta. Então tinha que ter uma imagem institucional muito sorridente. Então a iluminação para as pessoas que vão sorrir ela tem que ser muito bem cuidada, ela tem que ter baixo contraste, porque quando você sorri, normalmente essas linhas ficam marcadas e aqui também. E falando até dessas linhas, é, existe um, uma coisa muito louca, né? que o Photoshop, essa nova geração, que foi influenciada pelos Photoshopeiros, né? na verdade é bem isso. É, que não tem ideia da importância que essas, essas linhas têm na expressão. Eu vou pegar aqui rapidinho, porque depois eu vou me aprofundar mais né, na sessão como um todo. Mas repara esta foto, que é com alto contraste. E olha como a gente consegue solucionar isso na luz, meu, na foto seguinte. Eu fiz aqui essas duas fotos para que você consiga comparar, consiga visualizar. Exatamente aquilo que eu estou tentando explicar sobre é, o controle do contraste nas zonas mais baixas da escala, beleza? E falando dessas linhas né, que você deve controlar com a iluminação, escolhendo um sistema que traga um contraste controlável, você vai ver por aí esses <laughs> doutores da edição que tiram completamente todas essas marcas, né? Todas essas es linhas de expressão que até uma criança tem, né? Uma jovem de 14 anos quando sorri é o faz parte da expressão, né, da capacidade de, de passar emoção, várias linhas que ficam e essas pessoas tiram. Então ficam, ficam parecendo aquelas bonecas infláveis, sabe? É, fica sem expressão, fica com olho fica com os olhos é, completamente é, robóticos. Então tem que tomar muito cuidado e no, no estudo do retrato, você vai ver que os grandes Mestres mantinham isso, a beleza não está em você tirar né, essas linhas. A beleza está em você através do contraste da iluminação feminina que existe, sim. Se alguém falar para você que luz feminina não existe, luz masculina não existe, passa a bola para mim, beleza? A gente faz um marco uma live com essa pessoa e eu vou é, mostrar que isso na verdade não é algo inventado por mim. Bom, então vamos lá. Esse, como eu disse é, há pouco tempo atrás, esse trabalho envolvia é, retrato nesse caso retrato corporativo, um tratamento que ela desenvolveu, um tratamento de beleza, porque ela trabalha com tudo aquilo que acontece dentro de um spa, desde a parte estética até a parte de recuperação de movimento mesmo. A Catarina é uma profissional, cara, de mão cheia. Então, ela precisava mostrar... É, dentro do estúdio, um clima que fosse é, exatamente igual aquilo que ela oferece. Entendeu? E nesse caso, é, de uma forma quase subliminar, ou seja, você é, quase não, perce não perceberia se eu, se eu não dissesse, eu coloquei no fundo uma cortina de boxe que é aquela que normalmente você encontra, né? As pessoas vão e aí pegam e fecham aquilo e tem um certo isolamento, uma certa privacidade. E como eu ia fazer também é, o detalhe, né? Quase macro de, de, do tratamento e a nossa modelo estava deitada numa maca, então eu tinha que é, prever, né? Me prevenir de alguma perda de tempo nessas modificações. Então foi por isso que eu disse para você agora. Falei, meu, pensa na luz de uma forma proativa. O que, que vai acontecer? Para não ter que falar, ah, agora espera aí um pouco. Isso, isso acontece na gastronomia. É aquilo que eu sempre falo. Eu falo, cara, eu faço uma luz e qualquer pequena modificação, ela é feita nos rebatedores, ela é feita com flash pontual, ela é feita com 128 de carga. Mas a luz base, ela está sempre garantida, beleza? Então é o seguinte, eu coloquei um refletor, deixa eu voltar aqui, um refletor desse disopor de a 90 graus, depois você vai ver, vai ter a visão de cima, você vai entender. Aí a modelo ficou aqui ficada e aqui no meio, beleza? Mas vou tirar a modelo daqui. O outro refletor simétrico. Com a, né, na mesma distância, é, aquele, é aquela folha de isopor de dois metros por um metro. Uh, daí um, essa transformação de small source, big source. E aí um flash vai deste lado, e aí com o difusor grande angular, está vendo? O outro deste lado. Então aqui você vê que eu tenho um controle da distância focal, beleza? Então, tá vendo? Se eu uso ele mais zoom, ele fecha. Você consegue controlar inclusive o contraste através do zoom do próprio flash. Eu gosto de usar o difusor grande angular porque é, ele, nesse caso aqui o meu, é para 20, 20 milímetros. Então eu deixo os dois com esse espalhamento de 20 milímetros. É, eu tenho aqui uma, né, dois flashes. Small source é o flash que rebate, vira uma big source e é essa luz que vai iluminar o no, a nossa cena. O legal é que quando você tem um estúdio com teto baixo, você consegue aproveitar a luz parasita que circula aqui para iluminar a parte de cima. Então você não tem um gradiente entendeu? Você fica com isso tudo muito homogêneo. Legal. Fácil, né? Aí chega uma hora que eu tinha que colocar a mesa. Então eu sei que essa essa visão de cima seria assim, olha, deixa eu virar aqui para você, para você ver, ó. Bom, então aqui qual é a vantagem que você tem, né? Por exemplo, fica muito fácil inclusive para você controlar, para você mudar um pouco. A, a, a iluminação é com um toque muito rápido. Vou dar um exemplo. Você pode mudar o ângulo, tá vendo? Tanto para cima e para baixo, como para frente e para trás, tanto de um flash quanto de outro. Tá vendo? No tripé. E basicamente é isso. Entendeu? Você tem aqui é, uma opção, inclusive, que é a seguinte. Você pode colocar aqui nessa onde você tem o foco de luz aqui do flash. Você pode colocar uma folha de cartolina é, prateada, sabe aquele papel espelho, e com isso você aumenta muito a presença dessa luz que é onde parte da onde parte toda a minha fotometria. Esse é o meu X. E aí é o seguinte: você vai reparar que nas, nas fotos né, eu, tenho, eu tenho algumas situações específicas. Eu desligo o flash é, da direita aqui, então eu passo a ter a luz né, de recorte é, lateral é, feita com um flash só, e todo o preenchimento no, no, na parte de retrato corporativo é feita com a sombrinha que é uma luz que eu adoro, né? Quem me conhece sabe o quanto eu gosto de trabalhar com sombrinha, porque é uma luz ampla e se você usa prateada, você tem um contraste mais alto. No caso eu não quero isso, no caso eu quero um, um contraste mais feminino, né? um contraste mais suave, por, pelas razões que eu já expliquei sobre essa, o, as linhas do rosto, as sombras muito, é, muito menos marcadas, beleza? Como é que você configura? Deixa eu tirar aqui esse refletor da frente para você ver. E uma dica aqui é, o eixo da sombrinha, ele fica apontado para o colo, para a região do peito. E você vai olhar na mesa que você vai ter alguma iluminação, tá vendo? Que você consegue ver aqui. E a outra vai para o teto, olha. Então o mais legal é que você acaba tendo uma luz frontal, né? de uma iluminação principal. Então, hipoteticamente, se aquela luz lateral, onde tem o flash batendo na placa, me deu 11, essa aqui da frente teria que me dar uma, um ponto a menos de diferença. Então, você desliga aquela lá e liga essa frontal e ajusta para dar um ponto de diferença. Mas acontece que a grande vantagem é que você tem ali no teto um pouco da luz que sobra. Beleza? Então você acaba tendo a, a luz principal fazendo também quase como se fosse um x sobre 4. A gente não sabe exatamente quanto seria, porque depende muito da distância e tal, mas ele faz um leve preenchimento. Entendeu? Então você vai ver que tem, é, a, a luz é muito bonita, muito ampla, como eu disse, e funciona muito legal. Uma coisa que você pode fazer também, e que eu fiz já em algumas vezes na minha vida, é o seguinte. Deixa eu voltar aqui de volta. Isso. Você, tanto nessa situação com a sombrinha aqui, como com o flash com o speedlight aqui, você colocar em cima uma outra placa de isopor, entendeu? De esferovite, né? Como se diz aqui em Portugal. Então você acaba representando esse esse teto, né? Se você não tiver um teto baixo, então você acaba criando uma caixa de luz que é muito interessante. Meu, para produto, essa luz é muito foda, pode apostar. Então, é, agora que você entendeu o sistema de iluminação, eu vou mostrar o trabalho e você vai ver o resultado que meu. Você com certeza vai ficar muito contente sabendo que eu fiz com uma 20D de 8,2 megapixels e consigo essa nitidez, essa qualidade. Então, isso vai justificar tudo aquilo que eu venho dizendo há tanto tempo e principalmente focando nesse vídeo aqui, beleza? Vamos lá. Bom, então para não ter nenhuma dúvida, nenhuma dúvida, né? Para a não ficar enchendo o saco, eu vou, quero te mostrar aqui, olha lá. Canon 20D, tem o número aqui do... do, é, da, do como é que chama? O número de série... E tem aqui, além de 50 milímetros, deu F, F0, é, não sei por quê, enfim, talvez porque a câmera já seja mais antiga, não, os metadados é, não trouxeram essa informação. Bom, então vem comigo aqui para dentro do ensaio. Você vê aqui eu tenho 129 fotos que foram escolhidas, beleza? Foram selecionadas. Eu fiz isso muito rápido. E eu queria mostrar para você algumas coisas que eu acho que são importantes. Primeira coisa, eu usei um fundo cinza neutro. Quando eu faço isso, é, que é uma, uma coisa que eu descobri na prática, que é o seguinte, é, em algumas situações, para mim é muito mais é, rápido, desde que eu tenha o um fundo cinza, como se fosse um cartão cinza no fundo, eu uso o balanço de brancos automático. Da câmera 20D, meu. Então imagina a acropada que você tem hoje, a qualidade que tem em relação a essa, que já dá uma, meu, um resultado muito legal. Né? Um resultado profissional. Então eu usei esse fundo é, também por uma outra razão. Ele é neutro graficamente. Sabe? Ele é uma coisa que a revista Vogue usou nos anos... 90%, sim, até hoje está voltando a usar é, o fundo cinza 18%. Puta, é lindo, destaca as cores, dá uma calma, sabe? Gráfica que é muito interessante. Então é o seguinte, olha aqui. Eu tenho essa... Aqui você consegue ver o que eu falei. Tá vendo que você tem aqui o recorte, né? Daquele flash que bate na placa. Olha como é bonito, como ele pega aqui no pescoço. E ele vem até as zonas mais baixas da escala, tá vendo aqui? E desse lado eu não tenho recorte. Isso aqui tá, você vê pelo catchlight aqui no olho que é aquela sombrinha, né? Você vê que é bem grande. Os olhos dela são de um castanho escuro, então esse esse catchlight, nesse né, Esse reflexo, ele traz vida. Sabe, ele é muito importante, isso é uma coisa clássica, vem do, do tempo que os pintores é, usavam uma janela né, como luz principal. Então, você nota aquilo que eu falei, eu desliguei, nesse caso, o flash o speedlight da direita e usei aquela a, a sombrinha na frente, com X sobre 2. Em relação a este, a esta leitura desse flash que está aqui na esquerda, beleza? Para você poder visualizar. Então vou passar para você aqui, olha. Alguma, ó, olha. olha, a diferença que dá. Olha o que aconteceu. Ela estava nessa distância e aqui é a tal da lei do inverso do quadrado da distância. Olha a diferença. Ela veio para frente, tá vendo? E eu falei não não eu prefiro fazer isso eu né com a câmera eu chego perto e aí olha a diferença na iluminação tá vendo como como é, realmente é muito relevante essa o controle da distância e daí ela voltou né e aí beleza fizemos essa parte ah deixa eu voltar essa foto olha eu queria que você visse a diferença entre esta e esta e aqui você vai ver que eu fiz uma pequena modificação na luz, baixei a carga desse aqui da direita. Está vendo? Fui no rádio flash e baixei para fazer um meio tom. E eu gostei também, olha a diferença, entre esta e esta. Ó. Só de, de recalcular essa, essa carga da frente. tá vendo? Partindo de uma fotometria inicial. Mudei também aqui um pouquinho mais. É muito legal isso, entendeu? Porque é uma base que você vai é como como fazer comida, sabe? Você vai temperando, você vai fazendo a coisa é, ao seu modo, sem nenhum trabalho e sem perder o ritmo. Porque eu queria saber qual das três luzes eu gostava mais e gostei desta aqui, sabe que está entre uma e outra, tá vendo? Olha, tudo todo, todas essas são fotos diferentes, beleza? Aí a gente entrou Nessa parte do, do tratamento. Então, eu já liguei aqui o flash, você vai notar nas costas dela, que eu já liguei o flash e no nariz da modelo aqui, você já nota também que tem essa luz, os dois flashes, é, os dois speedlights estão ligados, está vendo? E essa luz da frente, ela faz aquele preenchimento mais suave, por quê? Porque ela está virada lá para o teto. Né? ela está virada não toda, né, mas assim ela tem está levemente apontada mais para cima para eu poder pegar a parte de baixo como eu ensinei e criar um preenchimento ao mesmo tempo que ilumina o teto para dar aquele toque lá naquele fundo, tá vendo? O fundo está super é, super constante. E, ao mesmo tempo que a, a, o que vai no centro da sombrinha ilumina o centro da foto. Então, meu, essa é uma lente 50mm 1,8. Eu nem usei, até para mostrar mesmo para você, eu nem usei a 50 2,5 macro, para que ninguém falasse: ah, porra, eu não tenho a 50, 50 eh, compact macro 2,5. Então, essa é 1,8. Tá vendo? Olha como a luz fica constante no fundo e a sombra, não sei se você consegue reparar, tem uma sombra. A sombra é muito suave. É isso que eu falo da proximidade. Ela está colada com ali no, no fundo cinza. E aqui já naquele ambiente com a cortina, tá vendo? Fica quase hospitalar. Vai, vamos dizer assim, né? Aquilo que você, o que, que eu ensinei é um pouquinho atrás. Então quer ver? Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui. Meu, olha a definição dessa foto, cara. Olha isso. É o arquivo RAW puro, tá vendo? Todas as coisinhas. Isso aqui, isso aqui ela estava fazendo mesmo o mesmo tratamento. Aqui tem um pouquinho do do produto, tal, que vai passando. Olha que coisa linda. E aí eu usei a profundidade de campo para deixar o fisioterapeuta ali. Olha. Tá vendo? Ela, desfoca... Ela, levemente desfocada, em contraponto com isso aqui que tá mais nítido, impossível, né? Não é de, meu, cair a casa. Você vê que ó, não tem aplicação de máscara de nitidez. Só você olhar a mão dela, olha. É realmente esse é o produto e o foco cravado aqui no rosto da nossa modelo. Beleza? Oh, você vê até que aqui ela pediu para esperar, porque eu acho que ela ia espirrar alguma coisa. Eu não tirei nada, zero, só para mostrar para você. E olha que linda que é essa luz. Olha, tá vendo? Né? Assim, não dá para ter dúvida de que realmente eu escolhi deixar isso aqui como ponto de foco e fazer é, a Catarina, nesse caso, um pouquinho desfocada porque eu acho que assim fica mais coerente com aquilo que é que é o que eu queria então tá vendo olha tem todo o processo que a gente que eu fui acompanhando e aí vamos pegar essa foto aqui foto de produto vamos lá ver olha ela está jogando isso aqui aqui na, na barriga é um tratamento que você vai ver com uma máquina meu olha a textura de pele olha mas ao mesmo tempo você consegue ver a suavidade e se eu falasse para você que eu tinha feito com uma full frame, entendeu? Pô, você ia acreditar. E é bacana porque é o seguinte: está vendo as duas luzes do flash aqui nesse gel? Tá vendo? Você vê a iluminação. E isso é muito legal quando a gente vai fotografar a gastronomia, porque ela dá esta volumetria que você vê aqui nessa tampa. Olha, eu queria mostrar para você, que faz foto de produto, essa luz aqui. Olha a volumetria, que, e a profundidade que essa luz é, acaba fazendo é, no, na tampa. Está vendo? Olha aqui, você vê a alta luz aqui de recorte, você vê esta outra luz também, né, que é mais alta. Na, aqui você vê a passagem da sombrinha, e nesta área. É onde está numa zona um pouquinho mais baixa que eu falei que é aquele X alguma coisa que é um preenchimento que eu teria que ter medido. Não estava interessado nisso. Então, é... mas você vê aqui a qualidade que você consegue, tá vendo? Eu dei um zoom aqui gigantesco. Bom, vamos lá voltar aqui, olha. Então ela, ela punha o gel e depois colocava essa máquina, tá vendo? Ó e é uma pena que o YouTube ele até diminui um pouco a qualidade quando ele, ele carrega, né? Mas você consegue sentir aqui, olha, toda essa parte metálica e como fica bonito o produto, olha aqui. Se isso aqui fosse uma foto de publicidade, entendeu? Puta, isso aqui estava pronto, entendeu? Agora, isso porque eu estou afastado. Agora, se eu chego perto e aproveito todos os pixels... E faço esse enquadramento meu, a qualidade é fenomenal, entendeu? Você pode imprimir isso em qualquer veículo de comunicação que o cliente vai aprovar. Aqui cheguei mais perto, fiz um detalhe e vamos para essa foto aqui da mão dela que eu gosto muito, É o óleo, meu. Olha isso aqui, ó. O foco é aqui, né? no, Na, olha a impressão digital. Olha que luz linda, como é uma luz ampla, como eu digo, o reflexo é linear, né, mesmo numa zona cheia de brilhos. Você não vê pontos, você vê linhas. Entendeu? Então vamos lá, ó. Aí ela passa na mão. Olha esta a impressão digital aqui. Eu faço questão de abrir para você o arquivo, para você falar: pô, cara, é possível". Agora eu queria que você analisasse esta luz meu a nitidez na pele nas costas a nitidez na mão da tá digital tá vendo e o desfoque lá atrás essa aqui puta deve estar tá brutal olha aqui dá para tirar a impressão digital aqui dela então a gente foi indo ó, eu gosto desta aqui olha aqui você consegue ver a alta luz como é que ela acontece Olha, aqui está o foco. E eu queria que você reparasse nos detalhes, meu. Entendeu? Não tem nada, não tem edição nenhuma. É o rol puro. Então vamos lá. Ah, e aqui um detalhe, meu. É o seguinte. Ela faz um trabalho de aromaterapia. E que vem do, do perfume dessas, dessa vela. Então o que, que eu tive que fazer aqui? Então aqui eu tinha um desafio. Que era, porra, eu tinha tudo com flash. E tinha que colocar é, essa, esse fogo meu, entendeu? Tinha que aparecer. Aí você fala, pô, como é que eu faço isso? Então é simples. É aquilo que eu falo. Quando você tem o conhecimento, fica tudo divertido. Né? Se, se eu não soubesse disso, ia ser um puta de um estresse. Mas como eu estou passando para você esse tipo de informação, você também vai viver um, uma fotografia mais livre, uma fotografia mais criativa, mais precisa, mais surpreendente, só porque você usa fotômetro. No, na chutografia, e se você não acredita em fotômetro, meu, pode vazar. Vai lá para outros canais, que tem muito chutógrafo aí falando mal de mim, e você vai, vai gostar, entendeu? Agora, se você quer mesmo alguma coisa precisa... É aqui que você vai aprender. Então, essa, eu, o que, que eu fiz? Eu desliguei todos os flashes e aí fiz um teste, fui baixando a velocidade e descobri que com um segundo eu conseguia ter essa, essa, a chama é muito viva na foto. Beleza? Então, o que, que eu tinha que fazer? O seguinte: ela tinha que estar tá muito parada. Foi por isso que eu pedi para ela ficar nessa posição. Está vendo? Ela está com a coxa encostada, ela está um, tá tipo como se fosse uma boneca. E eu falei, meu, você não pode mexer. E eu falei, oh, respira e aí fica um segundo parada. E um segundo é muito rápido. Então, o que, que eu fiz? Eu disparei os flashes, o flash dispara muito mais rápido do que é, um segundo, mas como o obturador continuou aberto até o final da exposição, então... Eu fiz uma iluminação combinada, tá vendo? Então, as duas coisas aparecem aqui. E olha meu, você vê até a marca aqui, ó, de sutiã. Olha a textura da pele e com a vela aqui como ela queria. Tá vendo? Tudo isso aqui foi feito, eu falo meu, tipo estátua mesmo. Então, toda essa parte, ela tá apoiada para que não mexesse, entendeu? Para que ficasse nítido. Beleza? E aqui é aquilo que eu falei para você, olha, eu consigo configurar essa carga um pouco mais baixinha, ou eu consigo aumentar a carga da frente, ó, faz uma grande diferença. E daí eu optei por essa mais aberta, porque eu queria que entrasse a luz naquela, ali, dentro daquela ventosa. Olha as veias aqui, meu. Olha a textura da pele. Ó. Está vendo? Só no controle da carga. E aí a gente foi passando, e aí tem uma hora que era detalhe mesmo. E você vai reparar que eu aumentei a quantidade de luz. Ó, você vê até o flash aqui da esquerda mais presente no cotovelo dela, e também o flash da direita na testa dela ali, mais, mais iluminado. Porque eu queria que tivesse mesmo essa penetração da luz nessa ventosa tá vendo eu pedi para ela não colocar é, enfim não tapar tudo né olha olha que legal quer ver vamos ver aqui o foco está lá dentro repara na textura de pele tá vendo isso aqui olha que coisa linda exatamente porque essa luz é também volumétrica então você com a mesma base você consegue muitas, muitas formas diferentes de iluminar na medida que o trabalho vai acontecendo. Beleza? E aí aqui acaba, acabou aqui. Gostou? Legal, né meu? Espero que isso tenha te ajudado bastante a percorrer esse, comigo esse trabalho e ter certeza absoluta que você também consegue. Compra o teu fotômetro, investe. Sabe? Nessa, nessa máquina maravilhosa para você deixar de ser lagartixa. Sabe? Para você é, conseguir alcançar novos trabalhos. Para você surpreender. Espero que esse vídeo tenha te ajudado muito, de coração. Bom, é isso aí. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Deixe o seu like. Dá aquela força para esse canal crescer sabe se, se o canal te ajuda coloca lá o teu like faz lá o teu comentário isso ajuda bastante o canal e meu e dá uma puta força legal aqui para quem está desse lado produzindo esse conteúdo para você os meus e-books como eu sempre digo podem te ajudar bastante são baratinhos você é, vai ganhar uma cultura de mercado que você não encontra em lugar nenhum isso é uma coisa que eu tenho absoluta certeza. Tem feito muito sucesso para quem fotografa pessoas. Então qualquer qualquer presença humana, o livro, o book de modelo a sua porta de entrada para fotografia de moda, ela, ele vai te ajudar muito, porque quando você é um fotógrafo que tem essa ligação com moda, você serve é, como consultor para uma noiva. Você teria, enfim, fica muito mais é, muito mais capaz de dirigir uma equipe. De pensar em entrar na fotografia de moda, é só você abrir a revista, tem muito fotógrafo se dando bem. Então é sinal que precisa de uma cultura que você vai encontrar nesse livro. O sistema de zonas é fotometria na veia, é o entendimento da luz, da tua capacidade de é, resolver situações que as pessoas só resolvem na edição. Beleza? Vai daqui um grande abraço para você. É um beijo no coração, fiquei muito feliz agora nas férias. Que eu estou bem tranquilo e a gente vai estar tá junto muito mais tempo, tá bom? Qualquer coisa, mentoria, aquelas coisas, entre em contato pelo WhatsApp que a gente troca uma ideia, tá bom? Tchau, boa semana!